E uma denúncia grave em São Sebastião do Paraíso. O ex-superintendente da Santa Casa de São Sebastião do Paraíso está sendo acusado de desligar o aparelho de um paciente. Acompanhe a reportagem. O inquérito foi aberto na manhã desta terça-feira e investiga a morte de um paciente de 81 anos, ocorrida na última sexta-feira. O paciente que estava internado na emergência da Santa Casa teria tido um quadro de morte encefálica após um acidente vascular cerebral. Naquela manhã, um funcionário que não pertence ao corpo médico do hospital teria desligado os aparelhos que mantinham artificialmente as funções vitais do paciente. A investigação teria se iniciado após a direção da Santa Casa procurar a Delegacia de Polícia Civil ainda na sexta-feira. O representante jurídico da Santa Casa, ele fez contato comigo pessoalmente, né, logo no dia do fato, e comunicou a situação, ocasião em que ficou tratado da Santa Casa coletar alguns materiais, documentos, imagens, e encaminhar para a Polícia Civil para que a gente possa instruir o inquérito policial instaurado aqui nessa unidade para apurar essa situação. Teve também médico do corpo técnico da Santa Casa que procurou, registrou um boletim de ocorrência, teve já denúncias na Ouvidoria Geral do Estado. Segundo divulgado pelo Jornal do Sudoeste, o principal suspeito de desligar os aparelhos seria o ex-superintendente do hospital, Gianmarco do Patrocínio. A equipe da Líder TV entrou em contato com a instituição, que nos informou que, abre aspas, a Santa Casa informou que assim que tomou conhecimento dos fatos, instaurou o procedimento interno de ofício para apuração, que o procedimento está em vias de ser concluído e será destinado ao delegado de polícia seccional, ao Ministério Público com atribuição em matéria sanitária e ao município gestor da saúde local. Após os esclarecimentos dos fatos, a Santa Casa irá se pronunciar, fecha aspas. Ainda de acordo com o delegado regional, Thiago Bordini, a Polícia Civil agora vai ouvir as testemunhas do caso. Então, esse fato, ele já está sendo apurado pela Polícia Civil, desde do início, né, desde lá do dia do fato. O inquérito policial já está instaurado e estamos agora angariando maiores elementos de informações para concluir o que de fato aconteceu. Bom, e a Líder TV entrou em contato com o ex-superintendente da Santa Casa de São Sebastião do Paraíso, que disse apenas que os seus advogados estão cuidando do caso perante a justiça. Se realmente for comprovada essa situação, é claro que tem que haver uma investigação e é claro que os culpados tem que ser condenados por esse ato, né?